estádio Pedro Pedrossian, mais conhecido como Morenão, foi o cenário de Corinthians e Comercial. A noite começou com a entrega das faixas ao time sul-mato-grossense pela conquista do campeonato estadual. Para o jogo, Mano Menezes convocou boa parte de seus melhores jogadores. E poucas horas antes de iniciar a partida, o atacante De Federico e o meia Bruno César deram uma palavrinha com a nossa equipe do Festas e Eventos TV. Antes da partida, vamos ver um pouquinho o que vocês esperam desse jogo de hoje, Bruno. Olha, é uma preparação muito boa para a gente sabe que é o último jogo antes de começar o Brasileiro. Fazer o que a gente estava fazendo nos outros jogos para dar continuidade e começar bem o Brasileiro de novo. É uma boa oportunidade para poder mostrar-se, para poder agarrar ritmo de jogo, não? Então sabemos bem que neste caso Ronaldo e Tinho são jogadores titulares, mas bueno, a los que nos toca hoje entrar dentro do campo, tratar de fazer a melhor coisa para que Mano sepa que pode contar com nós. Diferente de qual clube a gente está enfrentando, tem que manter o mesmo objetivo e a mesma tranquilidade. Apesar da torcida alvinegra ser maioria, os colorados também marcaram presença. Inclusive, teve pai que passou para filho o gosto pelo time. Graças a Deus, o Comercial está sendo bem reestruturado. Isso é uma festa muito legal. Nós tivemos a infância aqui participando de um campeonato bacana, super disputado. E agora é legal, estamos tentando resgatar isso com a nossa galerinha nova que está vindo aí. O público teve a oportunidade de conferir um dos últimos amistosos do Timão antes de retornar ao Brasileirão. E o Comercial aproveitou a oportunidade para afiar o seu futebol. Na realidade, a gente veio prestigiar, porque não é todo dia que vem um grande clube do Brasil fazendo um jogo aqui em Campo Grande. E é importante ter esse tipo de evento aqui para trazer as pessoas para o estádio, para poderem ter a oportunidade de ver um grande jogador em campo. Muitos corações ficaram divididos entre o time que representa sua cidade e outro que é sua paixão. Mas no fim, a rivalidade fica de lado e o clima é de alegria total. Não, hoje tudo é festa, tá valendo, mas a minha preferência é o Corinthians. Teve torcedor de tudo quanto é jeito. As expressões se misturavam entre a euforia e o nervosismo. Tinha torcedor que, não satisfeito em acompanhar o jogo, ali pertinho do gramado, e levou até a rádio para ouvir todos os detalhes transmitidos pelo locutor. Aliás, teve também aqueles que vieram de outra cidade só para conferir o jogo. Nós viemos de Dourados, viemos para ver os jogos, tinha essa partida bacana, legal. E chegou ao final de mais uma partida. E dessa vez, o gramado campograndense não deu sorte ao Colorado. E o Corinthians mostrou em campo o porquê lidera o Campeonato Brasileiro.